Já conseguiu se acomodar confortavelmente aí? Seja bem-vinda ao meu spa relaxante. Preparada para o teu grande dia? Hoje é um grande dia, caso tu não saiba, porque não é sempre que a gente se sente e hoje eu vou te cuidar como a princesa que tu é. E o teu relaxamento vai ser muito intenso. Fique tranquila porque tu estará em ótimas mãos. Eu vou unir práticas relaxantes com práticas que promovem a saúde e o bem-estar. Então, nós vamos começar realizando uma limpeza de pele relaxante, não dolorosa, tá? Vai ser uma limpeza de pele diferenciada, com muita massagem, muitos movimentos, com o intuito de trazer bem-estar e sensações agradáveis, aliado ao ASMR, que te traz arrepios e conforto, carinho. Depois eu vou fazer uma massagem única no teu rosto, massagear bem a tua pele, para tonificar e drenar cada partezinha do teu rosto. Vou hidratar muito bem, claro. E aí nós vamos passar para tua cabeça, para os teus cabelos. Eu vou fazer uma massagem no teu couro cabeludo e vou usar alguns óleos, usar shampoo e fazer uma simples lavagem e hidratação, a lavagem mais relaxante do mundo. Por isso, fique bem à vontade. Se quiser dormir, saiba que aqui tu pode tudo, tá? Como tu achar melhor. E por gentileza, se for possível, já qualifique agora o meu spa, porque muito provavelmente no final tu já estará dormindo. Obrigada, tá? Agora eu quero que tu fique bem à vontade. Solta os teus músculos. Respire fundo e corretamente. Passar os dedos por ele, muito mesmo. Muito bem. Eu vou colocar uma toalhinha em volta do teu rosto, tá? Bem, tá legal assim, é só pra proteger a tua roupa e ficar mais confortável, ok? Vou acender uma velinha perfumada pra criar um ambiente bem aconchegante.
É muito bom para desobstruir as vias aéreas. Deixar aqui do ladinho. Tem alguma coisa que tu não gosta que faça? Ou alguma alergia a produtos? Qualquer restrição que eu precise saber. Tudo bem. Agora que eu removi a parte superficial, a sujeirinha superficial da tua pele, a gente vai utilizar o vaporizador de ozônio, que vai amolecer todos os cravinhos e sujidades, sem contar que ele é um ótimo bactericida, fungicida, então ele vai ajudar na purificação da tua pele. O vapor já ficou pronto. Depois eu posso fazer um pouquinho mais. Thank you.
Agora eu vou ligar um aparelhinho suga as sujidades, os cravinhos do teu rosto, tá? Ele faz um barulhinho levemente alto, mas para muitas pessoas serve como um ruído branco que relaxa. Esse aparelhinho, ele costuma não doer, tá? Se tu sentir algum desconforto, me avisa. Ele é indolor, né? Sai apenas um ventinho que a gente sente, é gostoso. E ele é bem potente, limpa real. Tem um lugarzinho aqui que eu acho que eu deixei pra esse outro vapor aqui, ele é calmante, tá? É natural. Chá de camomila e mais algumas ervas é o que tem aqui.
Agora eu vou utilizar um massageador muito relaxante, tá? Ele tá bem gelado, tava no freezer. E eu acredito que a sensação dele geladinho é única e diferenciada. Agora eu vou passar um sérum hidratante, que tá acabando. E é um estímulo diferente depois do sérum.
começar a trabalhar um pouco o teu cabelo, tá? Começar dividindo ele.
Agora eu vou colocar em ti uma máscara para olheiras, tá? Enquanto ela age, eu vou te deixar aí relaxando o máximo que tu conseguir. Fique à vontade para dormir, se tu quiser. Vou colocar aqui. Ok. Que é pra boca, que hidrata e deixa a boca muito, não vou dizer volumosa, mas deixa ela mais vermelhinha, com mais vida. Uma geleia assim, bem mole. Vou ficar aqui. Isso. Ficou ok assim, do jeito que tá? Agora, enquanto tu descansa e aproveita o teu momento, essas máscaras vão agir. E quando tu acordar, tu vai se sentir linda, maravilhosa e com a autoestima lá em cima, 100% renovada. Enquanto isso, eu quero que tu feche os olhos, que tu pense em coisas boas e te logo, logo volto aqui, tá? Foi um prazer te atender e te receber.